você. Mano, as suas palavras me fizeram de aço. E hoje eu sei que em tudo que eu faço eu posso cantar e contar com você. Boa noite a todas. Hoje estamos aqui para homenagear uma pessoa muito especial que é você, Vânia. Aplausos para a Vânia, pessoal. Pessoal, venham todos juntinhos aqui da Vânia, venham todos participar dessa festa. Mano, você é a letra, eu sou a melodia. Juntos nós fomos a voz de uma linda canção. Eu digo a você lá do fundo do meu coração. Vânia, sinta-se orgulhosa em receber essa loucura de amor. Você é especial e merece tudo que existe de melhor. Hoje, Vânia, dá uma olhada ao seu redor. Todos que estão aqui com certeza têm um carinho enorme por você e resolveram fazer essa loucura de amor para demonstrar o quanto você é importante, o quanto você significa na vida de cada um e também, é claro, desejar um feliz aniversário, né, galera? Isso, né? E é por isso que nós da equipe Som da Alegria estamos aqui. Então, Vânia, prepara o coração para fortes emoções. Olha, seu coração é forte, né, filha? Passando médico. Olha, passando médico de... Vânia, trouxemos para você uma linda mensagem. Uma mensagem que ela foi preparada e escolhida com muito amor, com muito carinho, que diz assim: estamos aqui todos reunidos através dessa loucura de amor para desejar a você um feliz aniversário, um marco de alegrias e prenúncios de novos horizontes. Você merece o melhor, o reconhecimento pessoal, o profissional, a felicidade total. E é assim que vemos em você, um ser maravilhoso que Deus colocou no mundo para iluminar o caminho dos seus semelhantes. Queremos que saiba que hoje é um dia muito especial, diferente e fenomenal. É o dia do seu aniversário. E queremos dizer a você, parabéns para você, nessa data querida, muitas felicidades e muitos anos de vida. Então, resolvemos fazer essa loucura de amor para desejarmos todos juntos em uma só voz. Vamos lá, pessoal, vamos todos juntos agora? Para desejar a você um feliz aniversário! Vânia, essa loucura de amor, Vânia, ela foi enviada com muito carinho, com todo o amor do mundo, em especial pela sua irmã, que te ama demais, a Silvana. Cadê a Silvana? Tá aí a sua irmã querida, que tem um carinho enorme por você. E também pelo maridão, né, o Danilo. E por todos os demais familiares, amigos, provando o quanto você é especial e desejando um aniversário repleto de realizações e muita saúde. E a aniversariante do dia merece os parabéns, né, pessoal? Merece ou não merece? Merece, né? Vamos todos juntos cantar o parabéns!
para Vânia, nada! Então como é que é? É pique! Bum, Vânia, Vânia, Vânia. Felicidades, Vânia, e muita, mas muita saúde para você. E agora, para comemorarmos esse momento, que é um momento tão importante, um momento tão especial, haverá um brinde com champanhe. Alguém assim te fazer mais feliz e ser tudo que você sempre quis. Quando você chorar, eu vou estar aqui pra te abraçar. Palavras nem sempre vão adiantar, mas você verá escrito no meu olhar. Amor, jamais deixarei você. Olha pra mim, você já sabe. O que eu sinto não é mais um segredo. Eu sempre quis alguém assim pra me amar e cuidar de mim. Eu prometo, vou te retribuir tudo aquilo que tem feito por mim. Eu prometo te fazer mais feliz e ser tudo que você sempre quis ser. Eu vou estar aqui pra te abraçar. Amor, jamais deixarei. Vânia, e ainda tem mais para você, Vânia. Não acabou por aqui, não. Receba agora com muito amor, com muito carinho, pelo seu irmão, lindo coração de pelúcia, e pelo maridão, flores. Você chorar, eu vou estar aqui pra te abraçar. Palavras nem sempre vão adiantar, mas você verá escrito no meu olhar. Quando você chorar, eu vou estar aqui pra te abraçar. Palavras nem sempre vão adiantar, mas você verá escrito no meu olhar. E quando você chorar. E a homenageada do dia gostaria de agradecer a loucura de amor? Sim, né, Vânia? Vem aqui, Vânia. Quem aprontou comigo? Os dois? Eu não tenho que agradecer. Muito obrigada os dois, mas eu vou descontar. Aí já foi. Aí o coração. Vai descontar nada. Mas ele comprou, já passou. Só isso, Vânia? Só? Tá ótimo. Tem uma... Bebe uma. Eu não tenho muito o que falar, né? Porque eu sou um pouco tímido e no momento assim eu fico pior ainda. Mas eu só vou agradecer a Deus por ter colocado ela no meu caminho e dizer que eu estou muito feliz ao lado dela e que é para permanecer muito, muito, muito feliz com ela do jeito que eu tô. E é só, eu te amo, meu amor. E a irmã? Sim. Pra você me pagar. Sentiu da mesma pele, né? Você fez comigo. Meu irmão, eu te amo muito. Que você seja muito feliz. Que Deus te abençoe. Eu queria dizer a ela é minha cunhada, mais que especial. A cada dia que eu conheço ela mais um pouquinho, cada dia eu fico mais, amo ela mais ainda. E que essa união, essa amizade que a gente
construindo. Eu quero que permaneça para sempre, porque até agora ela tem sido uma ótima cunhada, nossa convivência tem sido ótima e que Deus abençoe que a gente continue assim para sempre. Notificou, né? Eu gostaria de agradecer por fazer parte da nossa família e parabéns pra você, menina! Vou falar, deixa eu colocar tu pra falar lá atrás. A Samara vai falar. A Samara vai falar. Vânia, eu estou muito feliz que você entrou na família. Você é uma pessoa muito especial, não só pra mim, mas pra toda a família. Seja muito bem-vinda e um feliz aniversário pra você. E para finalizarmos essa loucura de amor, nós da equipe Som da Alegria agradecemos a atenção de todos vocês e desejamos uma excelente noite. E para a nossa querida Vânia, desejamos um feliz aniversário, né, Vânia? Muita saúde, felicidades, que você continue sendo sempre essa pessoa querida por todos. E nunca esqueça que você é merecedora de tudo de bom que a vida pode oferecer. Lute, persista, mas nunca desista. É o que deseja a equipe Som da Alegria. Skies are crying, I am watching, catching teardrops in my hands. Only silence as it's ending, like we never had a chance. Do you have to make me feel like there's nothing left of me? You can take everything I have. You can break everything I am, like I'm made of glass, like I'm made of paper. Go on and try and tear me down. I will be rising from the ground like a skyscraper, like a skyscraper. As the smoke clears, I awaken and untangle you from me. Would it make you feel better to watch me while I bleed? All my windows still are broken, but I'm standing on my feet. You can take everything I have. You can break everything I am, like I'm made of glass, like I'm made of paper. Go on and try to tear me down. I will be rising from the ground like a skyscraper, like a skyscraper. Go run, run, run. I'm gonna stay right here and watch you disappear. Only Go run, run, run. Yeah, it's a long way down, but I am closer to the clouds up here. you can take everything I have. You can break everything I am, like I'm made of glass, like I'm made of paper.